Fala galera, beleza? Nesse vídeo eu vou estar mostrando aí pra vocês como é que faz, que é pra poder pegar pele espiritual grande de forma infinita, né? Pra você que joga aí de arma viva, ter aí bastante pele espiritual, né? A missão é a missão Olhos da Rainha, né? E você vai precisar de alguns itens, que é pra poder tá pegando essas peles espirituais de forma rápida e de forma infinita, né? Bom, você vai precisar de alguns itens que eu vou estar mostrando aqui para vocês quais são. Eu vou estar mostrando aí o talismã do cruzamento, né? Você vai precisar dele, é um item mágico que você consegue pegar aí na fazenda aí nas magias. Ou o amuleto da viagem, né? Ou o amuleto da viagem, você pode também estar utilizando esse amuleto. O amuleto você consegue aí, eu acredito que até no ferreiro. E o talismã do cruzamento, se eu não me engano, é uma magia Omniô que você consegue fazer lá, né? Você consegue aprender lá nas árvores de habilidade, né? É o dobra terrestre, se eu não me engano, é a magia dobra terrestre. Bom, você vai passando aí, né? Nos olhos da rainha. O segredo tá aqui nesse santuário, né? Você vai orar nele aqui, né? Você veja que eu tô com 25 pele espiritual e 66 pele espiritual grande, né? Peles espirituais grandes, 66. E o segredo aqui é o seguinte, né? Você vai matar esse monstro aí, né? Que é pra não ficar lhe atrapalhando. Ele não paralisa, eu coloquei ali, mas ele não chega a paralisar. E quando você entrar lá na sala lá dos Kellys, o segredo é você matar esse primeiro da esquerda. Você mata ele, ele vai cair aí um monte de pedras espirituais para você, tá vendo? Bastante pedras espirituais. Mata esse outro, pega as pedras espirituais todinhas que caíram e usa aí o talismã. Você vai voltar pro santuário e você pode repetir esse procedimento aí por diversas vezes, né? Diversas vezes. Você mata os dois Kellys, o primeiro da esquerda, depois aquele que cai, deixa um vivo e usa o talismã para voltar para o santuário. Quando você voltar lá, vai estar lá todos três novamente, né? Mostrando aí, ó, todos três novamente. Você mata o primeiro da esquerda, depois o da direita e depois usa o talismã novamente. E aí você vai repetindo esse processo aí por diversas vezes, que você vai ver aí que você vai pegar bastante pedras espirituais. Eu fiz aí no caminho do Nioh,
Mas se você tiver dificuldade no caminho do Nyo, coloca no caminho do samurai, no caminho dos fortes, né, ou no caminho do demônio, e aí você vai conseguindo pedras espirituais. E por aí vai, você ganha. Mas só o fato das pedras espirituais grandes já tá de bom tamanho, né? Vem bastante pedra espiritual grande aí nesses olhos da rainha, e matando os Kellys. Beleza, galera? Mais um videozinho aí, dica aí, informativa aí pra galera. E é isso aí. Se você curtiu esse vídeo, deixa o teu like aí, compartilha aí com teus amigos, compartilha informação, informação tem que ser compartilhada. E final de semana tem mais série aí, Nyo no Abismo aí, do andar 1 ao 999, né? Então, se você curte aí ver o cara sofrer no abismo, dá uma passadinha lá pra poder assistir a nossa live lá, né? A gente já tá aí progredindo bastante. E eu vou lá, vou até o 999 do Alcatana no abismo, beleza? Compartilha, curte e deixa teu comentário aí. Falou!